Então, a primeira pergunta é: já tem gente resolvendo o problema do cliente do jeito que você quer resolver? E como é que tá essa resolução? Tá ok? Tá em dia? Tá dando conta? Tá conseguindo resolver? Beleza. Agora, se é algo que tá, você sente que tá precisando de mais gente para resolver esse problema, então acho que a resposta é que o mercado não está saturado para você. Então você tem que analisar todo esse seu mercado e basicamente partir dessa premissa: eu preciso resolver um problema. E como é que estão resolvendo esse problema, né? Às vezes tem gente já resolvendo o problema de cachorro sujo, né? Ok, estão dando banho nos cachorros, mas está resolvendo de uma maneira que é aquela de só tem tu, vai tu mesmo, né? Ah, aqui na minha região só tem esse pet shop, então eu tenho que levar lá, mas eu não gosto do atendimento. Eu acho que o banho deles é muito rápido, parece que não dá banho direito. Enfim, só que só tem aquele lugar, as pessoas acabam levando só naquele lugar. Então, você vai propor o quê? Resolver esse problema de uma maneira muito melhor, de uma maneira muito mais eficiente, de uma maneira que vai agradar muito mais os clientes, né? Então, acho que esse é o ponto principal. Já tem alguém resolvendo esse problema? Se não tem, né? Então eu vou resolver. Ou se já tem, será que eu posso resolver de uma maneira melhor ainda? E caso você já esteja aí nesse mercado, será que já não tem gente demais resolvendo o problema do jeito que você está resolvendo? Como é que você pode melhorar isso? Como é que você pode mudar?